Deitei! Multa! Retrovisor e luz! Entendeu na hora agora, meus parceiros. Ó, você tomou multa. Sua casa lá, irmão. Rapaziada, é o seguinte. Cê é louco, mano. Que nem como eu corri o lixo, a rodovia, tá ligado? E papo reto, vou deixar até uma foto aí, ó. Tirei da minha mulher e do meu filho quando eu tava indo lá pro Rodó, quer dizer, pro Rodoanel, mano. Quando nós tava indo pra lá, tá ligado? Pá, parceiro, papo reto, mano. Viu o olhinho do meu filho, ela assim me esperando. Eu falei, cê é louco. Não dou uma fuga nunca, mano. Cê é louco, ó, os dois me esperando em casa. Eu vou. Cê é louco, sai fora, deixa eu prender, só pra prender, mano. Aí estira, mano. Ô, roletinha apaga, joguinho lá apaga, filho. Vou ficar lá não, rapaziada, essa brisa aí não, mano. Aí, ó, aí, ó. Suave, ó, os caras liberou. Fazer o que, né? Tá todo errado. Tô na ciência, mano. Que eu posso se lascar assim, mas fazer o quê? Eu, mano, já papo reto. Quando eu saí de casa, eu falei, meu, mano, no papo. Se eu trombar alguma coisa, eu vou parar, mano. Pode ver, eu coloquei até a placa. Tava roletando sem placa. E é isso, entendeu, meus parceiros? Vambora. Rodoanel não deu hoje, mas deu pra gravar um conteúdinho aí sinistro pra vocês, hein? Os conteúdinhos que nós pede um carvão, mas tá suave. Esse head aí nós recupera. Ai!